só que casa charmosa, muito bonita, Sextu Restaurante. Todo mundo que passa aqui pela Galeão Carvalhal com a Jorge Tibiriçá elogia demais essa casa, tá muito bonita. E aqui dentro, mais ainda. Olha, eu vou falar com a responsável pelo projeto estrutural, arquitetônico de finalização, Adriana Paiva, consagrada arquiteta de projetos residenciais, corporativos e também comercial como esse, né? Aliás, aqui houve uma sintonia muito grande entre você e o chefe Daniel Stuck para chegar nesse resultado que todos estão elogiando demais. Exato. Primeiramente, queria agradecer o Daniel por ter me escolhido, né? Diante de tantos profissionais aí, eu tive o prazer de fazer o projeto desse restaurante lindo, agregado à competência do Daniel. E foi tudo uma parceria com muita conexão. Ele ia falando e aí eu já ia criando na minha mente. E aí nesse momento da reunião do briefing eu já ia expondo para eles. E isso foi desde o início uma parceria de muito sucesso. Fala das mudanças que aconteceram na casa, mudanças estruturais. Sim, várias paredes foram retiradas para permitir a circulação da equipe e ter uma melhor disposição das mesas de refeições. Colocamos um elevador, aumentamos o deck frontal, né, da parte da rua, e a parte de cima também teve bastante mudanças em relação a paredes, aumentar banheiro, transformar um depósito em cabines de vaso sanitário mais confortáveis. Parte da cozinha também foi tudo muito personalizada pelo Daniel, e se adequando ao perfil de criação, de execução dos pratos do Daniel e da equipe dele, né? Exatamente. Bom, entrando aqui no restaurante, olha só esse bar, você é recebido por esse bar maravilhoso, né? Que é uma área de espera também. Exato, é uma área de espera onde o cliente ele pode já ir tomando um drink, aperitivar algumas porções e tudo, até chegar a vez da sua mesa. Além do bar, a área lateral aqui, onde as pessoas ficam conversando, se confraternizando, já não esquenta, né? E tem duas mesas aqui embaixo, né? Em função da acessibilidade. Exatamente. Isso foi pensado com muito cuidado por conta da escada para o pavimento superior. Então, aqui se torna um espaço acessível por conta do elevador que a gente colocou na parte externa da casa e também para que as pessoas pudessem vir aqui para tomar um drink, de repente, não necessariamente fazer a refeição completa, mas é um espaço também que propicia isso. Exatamente. Agora o salão lá em cima ficou bem espaçoso, né? E tem uma salinha reservada especial para reuniões de negócios, comemorações. Exatamente. Essa era outra grande preocupação do Daniel, para que houvessem almoços corporativos, reuniões, ou até mesmo uma sala mais privativa para comemoração de aniversários. E você tem recebido muitos elogios, né, em função do restaurante. Aliás, essa arquitetura maravilhosa, olha esse teto lindo, pintado, tudo muito bem pensado. Aliás, você já celebrou até aniversário aqui. Sim, sim, meu aniversário esse ano. Com as amigas. Exato, com as amigas, família. Eu também venho almoçar com clientes, com parceiros de profissão. E é sempre o primeiro nome que a gente pensa é em vir aqui no Sextu Restaurante. Ditado, ir a Roma e não ver o Papa, não foi a Roma. Verdade. Vir ao Sextu Restaurante e não falar com o Daniel Stuck, esse chefe aí consagrado também, não é vir no restaurante. Daniel, parabéns, Adriana, muito competente, muito. Te elogiou bastante, o projeto é um sucesso, né? Adriana, ela foi escolhida pela competência, além de tudo, né? E pelos gostos que se trombam, né? É. Assim, ela entendeu bem o que eu queria
e transmitiu aquilo de fato aqui para as paredes do restaurante. Além dos pratos consagrados, bobó de abóbora? Bobó de abóbora com camarão. É o bobó de camarão, só que em vez de fazer com mandioca, a gente faz com abóbora. É. Acompanha o arroz vermelho com castanhas. É. O polvo também? O polvo com a lentilha de pui. Uma entrada que é bem elogiada aqui é o steak tartar, o nosso steak tartar. Maravilhoso. É, tem um tempero especial, um método especial de preparo. Os conezinhos são simples que eu sempre peço. É, os cones de atum. E atendendo pedidos, o Daniel Stuck introduziu no cardápio, é o menu executivo. Você recebe aqui muitos empresários para reuniões de negócios, ou até pessoas que querem uma refeição mais rápida. É, para as pessoas que têm necessidade de fazer uma refeição rápida. Então a gente criou esse menu executivo, era um menu bem pedido, assim. Olha só, duas opções aí que nós pedimos, é o medalhão. O medalhão, os quatro queijos, né? E o ragu de rabada, que acompanha o risoto de parmesão. Todos eles vêm com entrada, sobremesa? Sim, os pratos a gente tem um cardápio fixo, são 12 pratos que a gente tem, que pode escolher um deles, você pode vir todos os dias aqui, cada dia comer um. A única coisa que a gente movimenta são as entradas e as sobremesas. Isso é diário. Sextu Restaurante, Daniel Stuck, parabéns. Toda a sua equipe, viu? Fica a dica para vocês que não conheceram, quiserem celebrar uma data especial, um encontro de amigos ou então uma reunião de negócios. Esse é o lugar.